Bora pra mais Crimson Desert, meu clã. Porque sim, tivemos mais vídeos de boss fights sendo postados aqui pra gente na Gamescom. Os caras decidiram acordar e mostrar uns conteúdos aqui pra gente. E é claro, se curtiu aqui o vídeo, não esquece de deixar aquele crítico e um like. E se inscreve no canal, cara, que a gente faz vídeo aqui todo dia. Mas ó, dessa vez aqui o boss é o demônio do carniçal. Bora ver como é que ele é. Aberto. This is the place. Bom, pra ele ter falado isso, ele deve ter... Deve ter que achar o lugar, né? Aí esperou até o bicho aparecer. É o horário indicado. Of the Reed Fields. I have come to claim your head. Show yourself, coward. You would take such a pitiful life as mine? Well, you're certainly not the first to try. My own father, if one can call him that. Came desperately seeking his bastard boy, when no sons were left of his noble line. But when he took one look at my leprous face, he called me a devil. He tried ending my life. Vai se escondendo dentro do mato, né? Caralho, que rápido. Ele defendeu, ele deu parry. Deu uma bicada. Olha lá esse. O bicho é um ninja bolado. Desesperado, papai. Que isso, amigo? É foda, ele tem muito ataque aqui, tipo, se você vai bater nele, ele dá counter. Caraca, mano. Vou infuso pra ganhar a vista ali. Não deu tempo de tirar nas outras. Seria foda se você conseguir tirar em todos ali de cima, né? Mas seria stonks. Tô escondido na sombra, viu? Nem tinha visto. Aí, usou o escudo, jogou. Pô, agora ele tá num timing bonito. Aí cedo demais.
Nossa! Foda, eles somem muito, cara. Vai ter que usar o remedinho aí, mano. Arregaçou ele. Jogou um explosivo, quicou. Podia ter feito um combo, hein, em vez de quicar, hein. Não sei. O gameplay tem muita coisa pra fazer. E vamos tirar essa máscara na força bruta, irmão. Quem vai vazar? Running again. Again, então não é a primeira vez que a gente fighta ele, hein? Allow this poor man a brief respite and look to your own health as well until we meet again. Mas deixou o loot ali. Dance with the Devil. Pô, massa, clã. Cara, pô, todo gameplay aqui do Crimson Desert, eu fico saindo com um sorriso no rosto, cara. Esse jogo parece estar muito massa. Essa boss fight foi bem divertida, né? Porque ela... O cara fica botando umas mecânicas no meio, igual tinha uma parada ali pra gente bater nos espantalhos ali, né? E a própria boss fight também é um pouco bem diferente da última que a gente viu ali do Staglord, né? Bom, temos mais uma. Vou deixar pra gente assistir num próximo vídeo. E tô bem curioso aqui pra ver como é que vai ser. Se vai ter uma coisa bem diferente aqui nela em comparação com as outras. Rapaziada, se curtiu o vídeo, já sabe, não esquece de deixar aquele crítico no like. Se inscreve no canal e segue a gente nas redes sociais, pode ser? Tô ficando por aqui, valeu, um abraço. Até mais e fui!